13 de Abril, 2016, 19h45, Estádio da Luz, o dia em que podemos voltar a fazer história. É difícil, é verdade, mas quem disse? Quem disse que era impossível? Nós somos o Benfica, e meus amigos, para o Benfica não há vitórias impossíveis. Há sim vontade de vencer e de poder acreditar que também nós podemos chegar lá em cima. Lutem! Eu sei que vamos sofrer, mas também sei que vamos conseguir. Voltem a fazer história. Acreditem em vocês! Fabrício abriu! Simão! Corre! Vai para a área, parou! Espera Bento! Já está! Entregou! Cruzou! Mete aí, Mica! Golo! Banana. Golo! Aí está! O golo por Bata! Bata! É quem inaugura o golo! 1-0 e mais um! Nelson a centrar! O golo! Aí fica! Giovanni faz o empate no Estádio da Luz! Ao minuto 16! É o delírio autêntico do Estádio do Benfica! O Benfica a transportar a bola e a conseguir pelo chão! Cair ali para a orelha, na Carragher, na luta com o Giovanni. Aqui está a dificuldade com o Carragher. Van Gogh, em cima, bem cima. Consegue ali um passo para o remate. Golo! Benfica! Simão faz um golo de bandeira! Em Éfero, também no centro, parte da semente. O remate, o golo! Neto! Faz um gol do Benfica! É Petit. Luizão. Benfica! Está à direita, dá por medo, está sozinho. Vai levar a bola. Recua ali, Filipe Luís. Nelson cruza. A bola vai para a área do Black, para o Benfica. Gol! Nico! Gol! Esse pode caminhar para a área do Black, para o Black, faz o passe. Para o Benfica, Gonçalo! Toque cabeça, Rui Mano, depois remate longe, a bola no pé, marca, golo, Nico!